Estou com 60 anos de capoeira já. Eu tinha 20, estou com 80. E eu falei com o Bimba que nesses golpes ligados, é preciso a gente aprender a sair dos golpes ligados. O que vale é o contragolpe. Porque nas luta romana, no meu tempo era a luta romana que existia, na luta romana, na... Então, eu não deixo, o capoeirista não deve deixar ninguém se agarrar com ele, né? Então, nós usávamos ponta de alavanca, cotovelada nas costelas, ou senão, esses dedos, aqui um abraço com esses dedos também. Ou a meia-lua, a trocadilha de joelho, que é um golpe que eu sempre achei de primeira, um golpe muito bom. Meia-lua. Na meia-lua a gente pode dar esse... É um golpe perigoso para a mulher, não deve dar em mulher, porque a mulher é mais delicada. Você dá uma trocadilha de joelho no seio de uma mulher, mas ora, até que mate, né? Porque a medida de compasso boa no plexo solar é muito perigoso. Eu já recebi uma e fiquei sem poder falar, nem respirar, nem para, porque há uma contração. Há uma contração nos tecidos, principalmente no coração. E a pessoa que recebe um golpe daquele não faz nada, não anda, não... Eu fiquei até que disparou a contração e eu comecei a respirar. É um golpe eficientíssimo. Então, como eu explico, esses golpes vêm do batuque, o golpe vem do batuque. Ou da dança da zebra, porque a capoeira é baseada mais ou menos nessas duas danças, no batuque da dança da zebra, que vieram para o Brasil escravos que na terra deles, vocês já leram isso naturalmente, então na terra deles eles brincavam antes de ir às caçadas, as comemorações, a dança da zebra, ou o batuque, que aqui no Brasil foi jogado. Eu vi já jogo de batuque lá na Roça do Lobo, na Bahia. E um nego velho lá que lutavam. É só banda traçada, banda, várias bandas, que são eficientes, muito bom. E o Biba fazia, nós brincávamos lá também, brincando só, porque o nosso negócio era capoeira regional, com a sua sequência, sem solução de continuidade, aquela sequência, porque eu acho que a capoeira só tem um golpe, é o primeiro. O segundo é o contragolpe do primeiro e o terceiro é o contragolpe do segundo. E é só golpe, contragolpe, golpe, contragolpe, golpe. É um bolo só, não é? Na base do... E eu ensino, tenho feito aqui com meus companheiros mais novos. Eu tenho feito oficinas. Poucos golpes têm valor. Há poucos dias eu mandei o esquisito, porque uma das coisas que hoje perdura na capoeira é a meia-lua de compasso, né? A meia-lua, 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 isso não tem valor nenhum. Aí eu mandei, dá a meia-lua, com força. E ele deu a meia-lua e eu parei ele no ar. Não tem valor nenhum, porque eu seguro. E na mesma hora eu desço e dou uma queda nele, com uma banda ou uma tesoura.
Seria interessante se a gente pudesse mostrar isso para vocês, porque você está, né? Que eu uso também algumas. É justamente é para briga de faca e de navalha, eu uso o lenço. Porque eu digo, estira a mão para frente. Eu pego aqui, ó. Tira a arma, sai fora, né? E já desloca o corpo. Ah, aí você já me deu a oportunidade de pegar você aqui numa vingativa, porque na hora que eu dei aqui, câmera lenta, tudo câmera lenta. Aqui eu entro aqui, ó. Não é? Que é um golpe que eu acho ótimo, é eficientíssimo. Eficiente. É vingativa. É vingativa. Pois bem, então, voltar aquele. A meia lua de compasso, né? Sim. Câmara lenta, vai. Agora você deixou tudo pra mim, olha aí a cacetada que ele vai. Não é? Porque eu luto com movimento, muito movimento de braço, né? Eu ameaço você aqui assim, olha aqui, ó. Você não sabe, eu acabo dando das duas, não é? Se você baixar, como você baixou a cabeça, aí vai a meia lua, vai a trocadilha de joelho, né? Que é uma coisa, eu já vi um sujeito fazer essa trocadilha de joelho numa briga e o outro teve que ser operado, né? Porque foi mesmo no mole aqui. É muito violento ajoelhar. Ajoelhada, né? Parte muito dura. É, porque eu. Aqui eu estou aqui nessa posição, eu venho aqui assim, não se mexa não, é só. Eu não basta. Eu estou aqui assim com você e venho cá. Aqui venho para cá e volto para cá. Mas a célula. É. Vou lá e venho cá. E é um golpe muito próximo, né? É. Por isso que o contato direto, você tem que chamar para o jogo a pessoa, né? É, perfeitamente. É importância. Agora eu dou, lutando, eu costumo bater ele assim, ou sim, que é falso, quebra à toa, né? Ou aqui um raio de carneiro que eu faço nessa posição aqui, que eu chamo de raio de carneiro aqui. Isso aqui é o gigante Golias recebeu uma pedrada aqui nesse lugar, né? Lembra dessa história, né? Então, esse golpe armada solta, na armada, você dá a armada e eu pego você do mesmo jeito. Quando você dá a armada, você passa. Olha aí. Não é? É sempre. Eu não preciso fazer nada, pode entrar e. Golpe rodado dá muita possibilidade para você entrar. Deixa, né? Por isso, muitas vezes não é tão eficaz quanto um golpe rodado. É, eu estou lutando aqui. Você deu uma armada, eu já vi com a sua armada, e na segunda armada eu pego você. Ou entro, quer dizer, você levanta para me dar uma de frente. Uma de frente. Olha aqui. Agora eu pego você e jogo você para trás aqui. É possível, eu pego assim, uau! É o rinoceronte. O tal do rinoceronte, que é muito bom. Agora, procure se agarrar comigo aí. Aqui, olha. Não vai, né? Porque eu só saí daqui. Agora, eu dou a segunda mais forte um pouquinho. Tem que soltar, né? Tem que soltar. Né? Porque hoje em dia ocorre muito isso, né? Hoje esses golpes aqui assim. Aqui, você dá dois ou três golpes aí nesse lugar, você dançou aqui na frente. E. Puta que. É, você, daqui a pouco você não pode ficar em pé, né? Porque aqui é. A gente é muito sensível, né? É, muito sensível. Tem aqui esse músculo aqui que não aguenta. Principalmente para sustentar, para soltar outro golpe. Outro golpe. Isso aí é. São técnicas. Eu dou também, gosto de dar martelada. Eu dou uma martelada, cai para ali e bato com o pé. Porque
Às vezes aqui, nesse lugar, eu dou aqui, ó. Tá! Com o pé. Está martelando. Gosto desse golpe que é bom. Agora, por excelência, um golpe que eu acho melhor é esse aqui, né? O galopante. Galopante. O galopante é um... muito eficaz, porque é. Engana, né? É. Ainda assim. Sim. Quer dizer que eu dou o galopante, ponho uma força para rodar, para fazer isso. Agora, no meio eu paro porque enganchei com você. Bateu você que me parou, né? Claro. O atrito é muito, muito mais forte. Né? Muito mais forte. A gente calcula já o golpe como se fosse rodado. É. Tem que ter uma tomadinha que tenha. Esse daí, acho que não. Não tinha o quê? As curiosas. Então essa sequência, como é que eu digo, a capoeira você aplica o primeiro golpe, você dá uma de frente, né? Pelo menos na regional, né? Começa você dando uma de frente, né? Então eu tenho, o meu contragolpe é, você dá, levanta aí a perna, dá uma de frente. Vai. Não é? É um contragolpe. Você, para sair, você, o melhor que tem, você sair de AU para cá, né? É. Sai de AU. E eu já tenho medo do seu AU, porque você já vem com o AU armado. Então eu tenho que dar fazer um contragolpe para o seu AU. E assim nós vamos. Um golpe, contragolpe, contragolpe do contragolpe, contragolpe do contragolpe, e assim vai. Fazendo uma sequência de golpes. Sequência de golpes. E é um jogo que permite o outro criar, né? Em cima com os contra-golpes. Aí eu acho que eu tenho um balão. Na capoeira eu faço muito esse balão aqui. Que é uma espécie de cintura desprezada, né? É um balãozinho. Bom balão. Esse balãozinho é bom. Desmoraliza. Vamos remediar. É, vamos ver de novo. Você está lutando aqui assim e aqui eu entro aqui. Agora, esse balão, esse eu gosto muito também desse aqui. Esse balão aqui, eu caio sentado, não vou fazer muito mais coisa. Eu caio sentado e não solto você não. Eu dou 8, 10 balões desse sem soltar. Até cansar o adversário, né? Eu chamo medir o terreno. Eu dou o primeiro, dou o segundo, dou o terceiro. Dou vários. E tem. Agora, para faca, eu tenho balões. Você está armado com a faca. Eu caio no chão. Essa faca lá, aqui. Essa aqui. Calma, tudo na câmera lenta. Está sendo bem aqui. Aqui eu. Daqui eu. Você pode dar mais rápido um pouquinho. Esse aí. Hoje, senão eu pego. Pode dar assim. Né? Aqui. Não passa, né? Não passa. Por baixo. Vai. Com força. E eu pego. Aqui faço isso aqui. E grito: chega, eu não quero matar. E vou furando ele aqui assim. Ou senão, me vejo logo livre dele aqui. E já pego você nessa posição aqui. Ajoelha. Aqui o cara ajoelha, né? São 8 dores aqui. Isso é uma capoeira diferente. Que não, ninguém luta essa capoeira. É no meu tempo, há poucos dias eu lutei aqui. Eu queria, não queria jogar, que eu estou com problema de pressão. O médico é. E um cidadão. Queria, digo, não, eu não posso, tá? Do grupo de capoeira Meia Lua, através do ensino da capoeira nas escolas públicas, é desenvolver o trabalho de capoeira voltado para a integração da educação física com a educação cultural, no resgate das tradições do país. Aqui no Centro Educacional Asa Norte, no CEAM, esse grupo, esse trabalho começou em agosto do ano passado.
e sempre desde o início com a proposta de abertura para a comunidade e procurando principalmente canalizar os trabalhos de alunos e membros da comunidade na construção dessa mentalidade de a capoeira ser praticada como esporte folclórico, como arte cultural no país. A gente faz o círculo, faz uma saudação inicial que significa o salve na capoeira, um agradecimento ao companheiro por ele estar proporcionando a prática desse esporte, que se não fosse o companheiro, a gente não conseguiria fazer o jogo da capoeira. Depois de um aquecimento rápido, enfatizando, não com a carga de ginástica propriamente, mas apenas de aquecimento, principalmente com as articulações mais importantes do corpo, aí então a gente começa a pegar alguns exercícios, alguns golpes, treina alguns golpes, desenvolve algumas sequências e finalmente a gente culmina o treinamento com o jogo da capoeira, que tem o seu ritual, né? A reza, ou ladainha, o canto de entrada, quer dizer, as quadras, depois as chulas, que são as músicas comuns, com coro, com a palma, acompanhamento, e finalmente a canção de despedida, o canto final. O primeiro contato que eu tive com a capoeira foi aqui no CEAM. O grupo começou meio pequeno, aí depois ele se acendeu, né? Ficou um grupo maior. E, bem, a capoeira ele dava mais, trouxe para mim um ânimo, uma maneira diferente de encarar as coisas, de encarar os desafios da vida. Eu exercitei também essa parte de respeitar as pessoas, respeitar o próximo. Capoeira, assim, não é só uma luta, né? A capoeira tem dança, tem música, tem todos os ritmos misturados. Essa coisa, essa ginga do brasileiro que a gente herdou dos escravos, né? Tudo isso tem dentro da capoeira. Você aprende como se diz, os nossos ritmos mesmo, assim. As palmas, o toque do berimbau, a entonação da voz, da música. E as letras da música, né, tem todo um resgate histórico. Eu acho de suma importância a comunidade participar de um trabalho desse, no caso específico da capoeira, ligada ao colégio, porque integra mais as pessoas, sabe? O aprendizado é outro, né? E começa a ter um outro respeito, sabe? Entre comunidade, escola e professor, né? A capoeira, já que ela tem uma versatilidade muito grande em termos de interdisciplinaridade e até em termos interinstitucionais, capoeira pode ser trabalhada por diversos parâmetros, né? A questão da arte, a questão da educação física, da história, né? Da filosofia. E eu acho que é justamente enfatizando esses aspectos, né? Policulturais da capoeira, é que a gente espera que ela possa se integrar perfeitamente a esse objetivo de escola candanga e participativa. Todos nós estamos reunidos para poder sentir, não apenas ver, mas sentir o que é a magnitude desse projeto da capoeira na escola. E batizar, primeiro batizar que nós vamos ter hoje nessa manhã, é um exercício, não apenas do esforço que está para a escola. É um exercício da cidadania, é um exercício da construção interior. Não há construção e construção interior, física, de cada um de vocês, além da própria integração na sociedade. E, naturalmente, cumprimentar os pais também, que apoiam decisivo. Eu quero dizer para vocês que eu vim propositalmente com essa camiseta, porque eu acredito que, no lugar de nós simplesmente aqui fazermos o discurso da perniciosidade que hoje está bastante presente na nossa sociedade, entre nós, dentro das escolas, é importante fazer o inverso, como vocês hoje estão fazendo. No lugar de tentar escrever a dor que a sociedade vive, né, a dor que os filhos vivem, né, a dor que os irmãos vivem, as irmãs vivem, é sobretudo ver a criatividade que nós temos capacidade de desenvolver. Então eu vim aqui nessa manhã para parabenizar vocês, em primeiro lugar, para dizer que
já há duas semanas nós encaminhamos na nossa casa legislativa o projeto da capoeira nas escolas, mas eu também vim aqui para me homenagear a equipe. Naturalmente é muito difícil a gente homenagear uma pessoa, né? Porque quando a gente homenageia uma pessoa, a gente sempre procura saber quais os motivos que levaram a gente a homenagear aquelas pessoas, né? Então, essas pessoas para mim, elas são preciosas porque elas veem na pessoa humana um projeto de vida. Muitas pessoas veem nas pessoas humanas um projeto salarial, um projeto de enriquecimento, um projeto de ascensão social. Mas muitos veem na pessoa humana um projeto de vida, um projeto da construção da sua pessoa. Eu gostaria aqui de citar o nome dessas pessoas. Talvez eu possa falhar e não citar todos, vocês me perdoem. Em primeiro lugar, eu gostaria de citar o economista Luiz Melo Cavalcante, o nosso promestre Bom Caprito, Fernando Alves da Silva, promestre Zangado, a professora Ana Cláudia de Souza Vieira, o professor Hércules Machado Bezerro Pará e os professores, meu querido amigo João Couto Teixeira, que é o mestre polêmico, o Peter, a Cristina, e os convidados especiais, que é o mestre Alexandre, José Ribeiro de Amorim e o Paulo Gomes, além dos alunos do grupo Meia Lua, que hoje serão batizados, que é um número bastante grande, e sintam-se homenageados, sintam-se mencionados. Eu também não poderia aqui deixar de agradecer a companheira Eustáquia, que tem me ajudado, trabalha comigo e tem me ajudado nessa. E hoje, que sintam-se hoje essa atitude que na construção do projeto da vida da pessoa humana é que nós construímos interiormente. Eu, naturalmente, não vou fazer esse discurso. O discurso vou deixar de fazer na câmera até preparar, mas depois vocês poderão recebê-lo, né, farei na câmera para não tornar a tela de vocês padrões cansativos, né? Vamos fazer o local apropriado. Hoje, essa manhã, mais uma saudação para todos vocês. Meu parabéns, felicidade e que a capoeira seja um exercício de vida para todos vocês. Muito obrigado. A escola é básica, né? E a capoeira também. A capoeira tem uma história toda voltada na história do Brasil. E é importante que a escola pesquise junto com os professores falando sobre a história, que a história não mostra essa parte, né? Que o capoeirista teve na Guerra do Paraguai, que o capoeirista foi segurança. A segurança de Getúlio Vargas era formada por capoeiristas. O capoeirista, e hoje a capoeira está em 40 países, e geralmente o que é nosso a gente não valoriza. A gente valoriza sempre o que é do outro, que vem de fora. E é bom que a gente valorize o que é nosso, que é a capoeira. E eu diria melhor ainda, capoeira lá fora, talvez, esteja melhor do que a gente. A gente com 400 anos de capoeira e de repente o americano vai e toma conta da capoeira. Para vocês terem uma ideia, as pessoas falam da capoeira primitiva, que é a capoeira Angola, que está nos Estados Unidos. E a gente fica feliz porque quem está lá é um mestre de capoeira, um mestre grande, que recebeu de uma universidade americana o título de doutor honoris na escola, né? Mas a gente aqui em Brasília, no Brasil, a gente tem capoeiristas, mestres, pessoas que estão preocupadas com a capoeira. E eu louvo essa iniciativa. Eu quero dizer, não a título de engrandecimento, mas um dos maiores prazeres da minha vida é ser capoeirista. Eu fui aluno de Manuel dos Reis Machado. Maravilhoso! É uma iniciativa fantástica. Eu tenho o maior orgulho de estar colaborando com esse movimento dos alunos e dos professores de toda a comunidade estudantil do Distrito Federal. Eu acho que esse projeto de vocês merece o apoio de todo mundo, tá? Porque...
federação está aí, o Paulo está aí trabalhando. E ele sozinho não é ninguém, tá? A federação é a capoeira. E para que isso venha a ter, venha a dar bons frutos, eu acho que a gente precisa de o Paulo reunir os mestres, convocar para essa reunião, agora vai ter uma reunião, o pessoal participar, entendeu? Trazer os capoeiristas de fora, da Angoleira, esses capoeiristas que tem muito a colaborar, que trazer tem um mestre antigo que tem um potencial enorme, que não é aproveitado. Tá? Então eu acho que tudo isso, tá, é um trabalho que a federação pode oferecer para os capoeiristas, tá? Mas a gente tem que estar receptivo a isso. Tá? E eu queria encerrar. Parabenizando vocês mais uma vez pelo evento, que eu acho que a capoeira, o futuro da capoeira se depende da juventude, está aí. Tinha até gente quantificada a mim, mas também tiveram outros problemas lá, não deu para chegar. Mas lá em Juiz de Fora, lá em Minas, até no Rio também, eles já estavam sabendo o que estava acontecendo. Se o mestre, né, Itapuã, da Bahia, elogiou, conseguir formar aqui, que eu contei aqui no telefone com as pessoas lá interessadinhas, sabe, conseguiu juntar aqui através do CD, reunir até um monte de capoeiras aí, que estavam às vezes afastado um do outro. Então só isso é um passo gigantesco. Meia Lua já está aí, ó. Daqui a um tempo você vai ver. Brasília toda vai conhecer o Meia Lua, vai conhecer esse projeto, vai ser a primeira coisa que o moço perguntou, quem é o organizador desse projeto? Falei, pô, turma aí, o João Porto, minha polêmica, todo dia com galera.
Tomé me deu essa lição. Desde que eu aprendi, desde que eu aprendi, desde que eu me ensino, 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 desde que eu thank you.
de Deus.